Bom dia, meus queridos. Tudo bem? Um dia lindo aqui na chácara. Aliás, por toda Santa Catarina. Então, começando o dia de hoje aí com fazendo umas podas aí. Fazendo umas podas desses pinheiros lá na beira do açude. Tava batendo um pessoal aí que vinha aqui. E aqui é o terreno que eu quero. Essa é uma parte que eu não uso, só cresce mato mais. E eu não tava conseguindo mais roçar. Olha aí, como é que tá o espinheiro aqui. Não consegui nem mais chegar aqui embaixo. Ali eu plantei aquela cana, né? Semana passada eu plantei uma cana caiana ali. Fiz umas oito mudas ali. Bonitas. Acho que já deve estar até. Vamos ver se tá. O problema é que não tá chovendo. Estamos 7 dias já sem chuva aqui. E calor, né? Hoje eu disse que é. Amanhã começa a vir uma mudança aí. Nós estamos perto de 40 graus. E amanhã. Não, ainda não vejo nada aqui. Também é só. Ah, já está nascendo. Não. É, já. Já está começando. Aqui é a terra mais úmida, né? Então prevalece. Depois ela já está tudo aí, aparecendo. Só não quero fazer comida para capivara, né? Porque adoro. Adoro comer uma cana, descobri agora. Além do milho. Então nós vamos limpar aqui, ó. Aqui é uma baixada. Ó, aqui a gente tá no, na borda do açude. E aqui é a parte de baixo aqui, ó. Então aqui eu quero fazer futuramente uma mini agrofloresta. Não é mini agrofloresta. Aqui vai ser plantação de cana e capinhaçu, que eu ganhei umas mudas do meu vizinho. Mudas de capinhaçu. É um tipo de um capim que dá bem alto e é bem firme, é bem bom. Ele não tem aquele pico, aquela coceira na gente, né? Se quiser manusear. Então eu quero fazer uma capinzeira. Futuramente eu quero comprar um animal, uma vaquinha, alguma coisa. Então aí já vou ter uma capinzeira, vou ter uma cana para dar para eles. Então esse é o objetivo nessa parte aqui. Naquela parte de cima ali que eu quero fazer uma mini agrofloresta. Mas aí isso aí vai ser para vídeo futuro. Nessa parte ali que eu jogo toda a sujeira. Aquela parte ali eu jogo toda a sujeira, que eu digo sujeira é podas, né? Que aqui eu não queimo as coisas, então a gente joga tudo ali. Não é sujeira, né? É alimento pro solo. Então vamos lá, vamos continuar essa poda aqui. Vamos dar uma podada nele, né? Vou deixar só essa parte dele aqui para não matar ele. E o resto pro lado lá eu vou cortar todo. Uma planta de muito difícil manuseio, tá vendo aqui? Ó, olha como ela é coberta de espinhos. Ó, até aqui na parte mais velha tem muito espinho. Ela é uma madeira ótima. Por isso que demora tanto a gente fazer uma poda assim nela. É muito ruim. E é bom usar luva de couro. Eu tô usando uma luva sintética aqui, que era o que eu tinha ali. Mas bom mesmo é uma luva de couro, que aí eu tô com a mão toda espetada já. E ela, mas também ela é uma madeira ótima, né? Para fazer, ó, aqui tem umas escoras boas, uma, duas, três, quatro, cinco. Isso tudo aqui dá para fazer escora, raspa ela. Dá para fazer umas 6 escoras boas, ela aguenta bastante tempo na terra. Tem uma planta dessa daqui que lá no Nordeste também é bem parecida, tem outro nome. É bem assim comum, né? Ela dá em tudo quanto é lugar. A gente tem bastante aqui, ó. Tem lá, eu deixo. Porque ela floresce, ela fica bem branquinha, as flores dela é bem bonito, chama bastante abelha. Então, mas em alguns lugares a gente tem que fazer uma poda. Já fiz naquela lá e aí já limpei. Então a gente pode passar ali, não tem perigo. Quem vai pescar não tem perigo de se enroscar nela. E mas aqui o que eu quero plantar
ela já tá me atrapalhando. Então eu vou fazer uma poda pelo lado de lá e vou deixar a parte lá de cá, ó. Eu não sei, talvez eu faça uma poda, talvez eu corte ela toda. Deixa. Porque aí também eu vou usar essa parte aqui. Agora eu tô fazendo uma pilha ali, que é onde eu posso botar ela, não tem onde botar, né? Que até para botar no chão, servir de adubo, fica ruim, né? Muito espinha, ela demora muito se é decompor, não dá. Vou fazer uma encher nesse canto ali e deixar ali apodrecendo com o tempo. Eu já fiz uma poda aqui nela uma vez, já botei tudo aí e desapareceu. Então é isso, vamos lá, vamos continuar. Entendeu, pessoal? Não tá fácil. Isso que eu tô aqui na sombra. Mas já peguei um pedacinho ali do sol ali, ó, pra botar tudo ali empilhadinho. Olha, tá de matar o véio. Ó, ainda deu um trouxa aqui de escoras, né? Isso é pra cerca, qualquer coisa. Depois eu ajeito ela, dou uma raspada, tirar o espinho. Tem muita espinha no caldo. Eu me lembrei qual é a planta lá no Nordeste, que eu acho que é parente dessa nossa espinheira aqui no Sul, que é, acho que a jurema. Que também é uma madeira muito boa, que eles fazem muito cercado lá. E ela rebrota, né? Ela rebrota, eles vão cortando assim os palanques melhor. E ela rebrota de novo. Esse aqui também rebrota. Mas a minha motosserra também tá cega, não, tá horrível de cortar. Tem que trocar a corrente dela. Então vamos agora, vamos roçar essa parte aqui. E plantar, mexer com o tratorito um pedaço aqui pra gente plantar o capim-açu. Bom dia, pessoal. Hoje é outro dia, dando continuidade aqui do corte do espinheiro, olha lá como já tá seco. Aliás, o dia não, já passou uma semana. E já estou aproveitando para dar um corte aqui no açude, que cresce muito rápido. Tá bem fresquinho aqui agora. Saiu aquele tempo quente. Terminou com a graça de Deus. Foi demais, né? Foi, acho que uns 12 dias aí de temperatura quase chegando aos 40 graus. Até passando aqui chegou a sensação de 46 graus. Nós estávamos passando mal aqui. Lá na praia já um pouquinho menos, né, por causa da brisa do mar. E agora nós vamos botar uma lâmina, porque aqui o mato aqui é um pouco maior, né? Então nós vamos limpar essa parte aqui que eu quero plantar o. Como é que é o capim-açu naquele canto lá? Ali eu plantei a cana, ali eu vou plantar o capim-açu, fazer uma linha ali de capim e aqui de cana. Então é isso. Vamos dar continuidade. Oh.
Bom, pessoal, esse é aquele capim-açúa, que dá uns 3 metros de altura. Aí eu estou plantando assim, três mudas por berço, mais ou menos, porque eu acho que elas não estão muito bonitas, não. Demorei um pouco a plantar, desde quando eu ganhei do meu vizinho, aí ela já está secando. Tá vendo? Ela tem uma parte ainda verde. Ó, essa aqui já está bem seca. Tem umas partes mais do meio que ainda estão verdes. Então vou botar três para garantir uma moita. E depois eu vou fazendo mudas. Eu tendo aqui alguns já pegado, já tá bom. Porque aí pelo menos já tem muda. Uma temperatura alta hoje aqui. Amanhã tem previsão de uma frente fria. Vai ficar mais um pouquinho mais fresco. Que tá. Tá beirando seus 40 graus de novo aqui. Então é assim. Vamos ver. Já nascendo umas mudas aqui já tá bom. Que depois eu multiplico. Aqui a terra é bem argilosa. Ó. Bem argilosa e úmida, mesmo aí tendo uns dias sem chover. Essa é a imagem do açude. Que beleza. Grama toda cortadinha. Outra coisa. Essa sombra aqui do. Nessa parte aqui também é uma maravilha. Ó. Ali já ficou uma parte boa para plantar. Aquele dia, né? Que tava grande. Ó, o espinheiro, como já tá seco lá no canto. Né, todo espinheiro. Já secou, ele fica ali, ele vai se decompondo. E aqui eu quero fazer a cana. Ah, vou mostrar para vocês a cana. Já tá tudo parecendo. Tomara que a capivara não descubra. Onde é que tá? Aqui. Ah, não, aqui, ó. Ali é mato, aqui, ó. Ó. É bom deixar o mato aqui. Esse aqui é tudo cana, tá vendo? Aqui já tá. Deve tá brotando tudo quanto é lugar. Também, ó, plantei bem no barranco, ó. Tá vendo? Aqui, ó, que grande esse também, esse aqui. Seca. E ali eu vou plantar a capizeira, né? Esse capim-açu. Aqui pra cima eu vou fazer metade de capim-açu e metade de cana. Eu vou plantar todo esse quadrado aqui. É mais ou menos uns 100 metros quadrados, que é um lugar que cresce mais mato mesmo, que fica abandonado. É, fica na margem aqui do açude. Então um não atrapalha o outro. É um lugar bom. E aí se eu criar, botar trazer uma vaquinha para cá futuramente,
Eu já tenho um trato, né, para picar para ela. Mas tá cansado. Tá cansativo. Trabalhar com esse calor aí de 40 graus, né? Tá insuportável. Tô aqui na capina do amendoim. Mas quase perdi o amendoim pro mato. Aqui não dá para dar bobeira. É tudo rápido. Quando não é chuva demais, é seca demais. Agora tô dando. Deve estar alto. Deve haver algum amendoim perdido aí. Vamos ver. Vamos testar aqui. Vamos ver se algum pé de amendoim aqui tem amendoim aqui embaixo. Então. Vou fazer um teste. Tá aí eu capinando aqui pra ver se não tem nenhum amendoim. Vamos ver. Ó. Aqui tem um pequenininho. Tem sim, tá vendo? Ó, um, dois, três. Ó, o amendoim. Tá bem novinho ainda. Dá uma aliviada nele. Pra ele dar uma respirada aí. Aqui tem duas linhas, já capinei essa daqui, ó. Capinei essa agora. Depois eu vou roçar pro lado de baixo aqui. Vou tirar aquela. O suporte ali do. Da vagem, porque provavelmente ali eu vou plantar batatinha, alho, que agora vem a época de plantar ele. Já. Fresquinho, o sol desapareceu, tá atrás das nuvens, já tá, já é umas 5 horas da tarde, tá bom, tava cruel. Aqui alto, mas tudo amendoim. Essas folhas altas aqui é tudo amendoim. É alto, né? Amendoim no meio do mato. Talvez vai dar uma chuvinha aí. Gente, tem gente que pode dizer assim: ah, pô, mas ele planta as coisas e deixa assim no mato. Não é que eu deixo assim no mato, deixo. Aqui assim, ó. Eu gosto de plantar bem adensado. E aqui nessa linha aqui, ó, tava um feijão. E aqui tava um amendoim. Então já fica mais difícil. Para tu limpar, eu tava limpando. Aí antes de colher o feijão, né, que já tava na seca, eu deixei o feijão aqui secar aqui. Então aí o mato se aproveitou, né, que aí deu uns dias muito chuvoso e de muita umidade. É muito quente. Aí o mato se aproveitou. Então é assim, né? Eu não fico direto aqui, eu fico 3 dias aqui e 3 dias aqui na propriedade. Então quer dizer, esses 3 dias nem sempre o cara é, tá fazendo só trabalho, né? Porque às vezes pode chegar uma visita, às vezes é um domingo, o cara vai fazer um churrasco, não tá muito bom. Então é assim, tu tem que dar conta de tudo. É eu sozinho. Então quer dizer, a maioria daqui do terreno, ele é grama. Grama na parte de trás do açude, grama lá na frente, né? Que vocês veem eu fazendo os cortes aqui atrás. Então quer dizer, tem dia que eu tiro só pra cortar grama, né? Os 3 dias que eu tô aqui. Ó, hoje eu tô tirando aqui, eu cheguei hoje aqui, então tô capinando o amendoim, limpei o amendoim lá de baixo, tô molhando a horta, que eu já não pude vir de manhã, porque de manhã um carro bateu na minha traseira, essas coisas todas, então às vezes a gente se atrasa, então a gente não dá conta, não é relaxamento, tá vendo? É orgânico, né, então não tem veneno, não tem nada, então as plantas espontâneas, né, o mato se aproveita, né, o amendoim também é um mato, então quer dizer... Todo mundo se aproveita aqui nesse ambiente. Então é assim, não é questão de a horta ou a minha plantação seja mais tipo cheio de mato. É porque é tempo mesmo, né? Tem que ter tempo.
para fazer tudo, não é fácil. E ainda está dando os dias muito quentes, né? Está muito difícil. O verão passado não estava esse calorzão assim. Esse ano tá difícil. E ali te dá um milhinho para cozinhar. Ó, o milho deu pequenininho também. Não gostei dessa semente, não. Ó, parece que ele segura a umidade, não sei como é que é isso. E olha só aqui, ó, no meio do mato. Tinha dois, ó. Um já percebeu certo, olha só que bonito. Cor vermelha bonita. Pezinho de tomate assim, ó. Espontâneo, né? Sem plantar, ó. Olha que pô, tomate bonita. As coisas no meio do mato também, um regula o outro, né? E sabe que o tomate tem que ter bastante veneno, né? Pessoal que planta tomate e monocultura, se não botar bastante veneno, não consegue ter tomate. Dois tomates desse bonito assim, dessa cor. Só no orgânico mesmo, tem veneno. Então pessoal, já terminamos lá o amendoim e agora nós vamos colher essa batata doce que eu plantei aqui, porque senão ela vai envelhecer aqui na terra, né? Então, senão ela começa a ficar bichada. Vamos tirar tudo que tem aí, botar, vamos guardar ela, secar ela bem. Vamos ver. Olha, essa aqui é a qualidade da roxinha por dentro, assim, ó. Tá vendo? Ó. Olha que bonitinha as batatas. Essa é da roxinha. Eu fiz duas linhas aqui. Uma da branca, daquela que tem no supermercado, e dessa roxinha aí. É tudo da roxa. Esse canteiro de cima. Tá vendo? Acaba batendo nelas, né? Algumas sempre partem. E essas pequenininhas aqui, ó. Um mês antes, quando tiver quase na hora de plantar batata doce aqui no sul, a gente planta ela numa terrinha solta. Ela vai dar as mudinhas e já fica pronto pra gente plantar de novo. Ó, essa é da casca vermelha, essa do supermercado. Parece da roxa, olha só que lindas. Pessoal, aqui ó, foi plantado só com adubo de galinha, né? Normal, esse minha o meu composto ali, mais nada. E tem mais ou menos uns 5 meses, né? Mais ou menos de plantio aqui. Esse daqui a gente guarda para fazer muda.
Ó, por que que não dá de, vai deixar muito tempo agora, depois que ela já tá no ponto de colher, tal? Porque tá vendo, ó, batendo tipo numa broca e ela vai consumindo aqui, vai contaminando ela. E aí quando tu cozinha ela, vai comer, ela tem um cheiro assim, um gosto perfumado. E aí já estraga, né? Ó, pessoal, falta ainda uma linha, duas, três, com a de baixo lá. Olha lá onde é que tá o elemento lá de baixo, pra ficar mais fresquinho. Agora deu uma acalmada aqui. Olha ali. Ô, Bingo, como é que tá aí embaixo? Então foi isso. Vamos deixar aqui lá pra tirar outra hora. Ó, essas são as batatas brancas, né? Foi dividido em linha aqui, as batatas roxas. Então foi isso. Então eu vou encerrar. Vou encerrar o vídeo de hoje. E vou juntar com outros, vai dar alongar muito o vídeo. Acho que vai vir uma chuvinha agora no final de tarde, para refrescar, para molhar o feijão ali, molhar essas terras e diminuir esse abafamento. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos bem. Não esquece de compartilhar, curtir e se inscrever. Valeu, fui.